verdade. Em todo o período humano, só para você ter uma ideia da ocupação dessas barracas, ela oscila entre 80 e 100. Bom dia, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando o VN Notícia. É notícia, esporte e reportagem. Atlético Paranaense, 0. Flamengo, 2. Jogos da Copa Brasil. Aos 47 minutos do segundo tempo, Eric, do Flamengo, fez seu primeiro gol. Com Gabriel, do Flamengo. Gabriel do Flamengo fez o segundo gol. Aos 47 minutos do segundo tempo, Flamengo 2, Atlético Paranaense 0. Aí aconteceu que ao final do jogo ficou Flamengo 2 e Atlético Paranaense 0. Já no final, aos 47 minutos do segundo tempo, Oswaldo Soares de Souza, da cidade de Piripiri, estado do Piauí, para o VN Notícia. Ative o sino e inscreva no meu canal. Tudo ok.